de Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Rápido. Seu Facebook revela que você é um discípulo de Jesus? E seus amigos? Eles sabem em qual igreja você serve ao Rei da Glória? Que tal curtir a fanpage da AD Perus Catedral? Para você ficar informado de nossos eventos e sempre ter em mãos uma mensagem em vídeo ou imagem para compartilhar com seus amigos. Use suas redes sociais para anunciar o amor de Deus. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. E conheceu nossas dores, mas tudo ele sofreu e venceu em nosso lugar, para nos mostrar que o Criador, o único Deus, nos ama e deseja restaurar. Seu perdão vai além dos céus, nenhum monte é tão alto, nenhum vale tão profundo como o amor do nosso Deus. Grande, tão grande, alto, tão alto, fundo, profundo, é maior que o mundo, mas é pequeno, cabe lá dentro do coração de quem se entrega ao Salvador. A paz do Senhor Jesus, crianças! Bom dia, com muita alegria! Tudo bem com vocês? Paz do Senhor, Samuca. Paz do Senhor, Tia Simone. Tudo bem? Tudo bem. A paz do Senhor, Tia Bruna. Paz do Senhor, Tia Simone. Tudo bem, Tia Bruna? Tudo bem. Ah, muito bom receber vocês aqui nesta manhã tão especial. Amém. Cumprimento as nossas crianças, que eles devem estar lá assim já, todos muito ansiosos, esperando o que será que vai ter hoje no programa de Perus Kids. A paz do Senhor, crianças, tudo bem com vocês? Eu sou o Samuca, eu vim lá da Regional 9 de Francisco Morato e eu vim aqui para ajudar a Tia Simone e a Tia Bruna a adorar o nome do Senhor Jesus. Amém. Glória a Deus. E você, Tia Bruna, da onde que você veio? A paz do Senhor, crianças, eu sou a Tia Bruna, também da Regional 9, e nós viemos aqui hoje para glorificar o nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Eu estava com saudade porque esses dias está tão corrido e eu não estava conseguindo vir porque a gente está com muito trabalho lá. Então ficou bem complicado, mas hoje nós estamos aqui porque o Senhor Jesus preparou esse dia, essa manhã maravilhosa, né? Para estarmos aqui. E eu tenho certeza, gente, que assim como num dia de domingo, com a mamãe capricha no almoço, eu tenho certeza que hoje vocês também aqui, a Tia Bruna, o Tio Samu, também capricharam naquilo que vocês trouxeram para as nossas crianças. Eles devem estar curiosos, assim como eu estou curiosa e assim muito ansioso para receber a palavra de Deus, porque nós estamos vivendo dias que continuaram sendo dias difíceis por conta dessa pandemia. Não tem como dizer que não estão sendo dias difíceis, porque está, né? Para as crianças, para as famílias, para todos. Estamos ainda vivendo um tempo de crise, de perdas, né? Então, não tem como a gente falar assim, por mais que a gente tente ficar bem e feliz, porque nós temos Jesus conosco, mas nós estamos vivendo dias difíceis. Às vezes, mesmo que na nossa casa está tudo bem, mas às vezes a gente sempre sabe de alguém que não está bem, de alguma família, de alguém que está passando por uma dificuldade. Então, nós estamos vivendo dias difíceis. Então, quando a gente pensa assim, que a gente tem uma oportunidade de parar um pouco para receber a palavra de Deus, para nos fortalecer, para nos alimentar, para que a gente possa andar mais um pouquinho, né? Porque é assim que o Senhor Jesus faz, Ele nos alimenta espiritualmente, nos abastece, né? Para a gente poder caminhar um pouquinho mais. Aí quando acaba aquela reserva, aí o Senhor prepara de novo, né, Samuca, né, Tia Bruna? Aí Ele dá de novo a reserva, dá mais um pouquinho para a gente e a gente caminha mais um pouquinho. Porque... é como combustível de gasolina, né? Isso mesmo, Tia Bruna. Tá acabando, tem que ir lá abastecer o carro, para o carro andar mais um pouco. E eu acredito que o AD Perus Kids tem sido isso, um combustível para você. Então, eu quero dizer para você que para você valorizar esse tempo. Eu sei que às vezes a gente, na nossa agitação, a gente não consegue se concentrar,
Muitas pessoas, infelizmente, não têm priorizado. Às vezes a gente acaba falhando em priorizar as coisas de Deus. Mas é muito importante que a gente priorize as coisas de Deus para a gente ter esse combustível. Sim. Né? Para a gente poder caminhar. E não só isso. A gente pode dar carona para mais algumas pessoas, né? Ajudar algumas pessoas quando a gente também está, assim, abastecido. Então, é uma manhã muito especial que o Senhor Jesus nos preparou. E nós aqui, o tio Samuca, a tia Bruna, nós queremos convidar vocês para passar esse tempinho aqui com a gente, esse momento de devocional, que nós vamos estar louvando, adorando ao Senhor Jesus. E você pode também participar aí com a gente, já mandar aí nos comentários, mandar um oi, mandar paz do Senhor, da onde você é, qual a regional que você é, manda aí a paz do Senhor para o seu pastor, para o seu grupo do departamento infantil, manda uma mensagem aí pra gente, da onde você está assistindo a programação. E aí a gente vai estar aqui também, vamos ter o momento dos aniversariantes, né? Se tiver alguém aí fazendo aniversário nesse início de mês de março, né? Então vocês já coloca aí, tia, eu tô fazendo aniversário, manda parabéns para o papai, para a mamãe. Isso aí, manda aí que a gente vai mandar um beijo todo especial aqui do programa ADP os Kids. E agora sim, né, sem mais delongas, que a tia Simone fala bastante, tia Bruna e tio Samuca. Quando vocês acordam de manhã, eu sei, às vezes assim, tem aquela pessoa que ela já acorda, assim, ligada no 320. É. Mas tem, às vezes tem dia que eu já acordo assim, toda disposta, mas tem dia que eu acordo e eu tô igual aquele quando a internet tá baixa, sabe? Que fica aquele downlink lá, como que chama? Vai, é downlink? É downlink, como que chama? Esqueci, inglês, agora fugiu. Aí fica assim, girando. Carregando. Carregando. Então, tem dia que a gente acorda assim. Como que você está nessa manhã? Você aí de casa. E você, tio Samuca e tia Bruna, vocês já acordaram assim naquela expectativa? Ah, eu todos os dias já acordo correndo, já agilizado, já troco as crianças para a escola, escovo o dente, preparo o café, então já tem que acordar correndo, né? Já correndo, né? E você, Samuca? Eu acordo bem animada, já assim, acorda animado também. Coisas, sim, para também assistir a De Perus. Ah, muito bem, muito especial isso. E sabe, Samuca? Só que tem criança, sabe que tem criança. Eu já tô imaginando aqui agora. Encostado assim, da cama pro sofá, assim, encostado na parede. Babando, não lavou o olho ainda, aquela preguiça, ainda não tirou o pijama ainda, né? Daqui a pouco as crianças vão ter aula online, que tem muitas crianças que ainda não voltou à aula presencial, né? Então, mas aí pra eles ficarem animados, a gente vai dar uma forcinha pra eles. Sim, vamos dar combustível. O que a gente faz pra gente dar uma animada, tanto às vezes na gente, quanto nas crianças que estão em casa, que ainda estão assim meio acordando? O que a gente faz, Samuca? A ginástica de Deus. Ginástica de Deus. Então hoje a gente vai fazer a ginástica de Deus com a tia Bruna. Então, tia Bruna vai fazer, vai convidar as crianças, tia Bruna, pra gente fazer a ginástica de Deus. Então, vamos lá. Levanta a vovó, o vovô, o papai, a mamãe, todo mundo de pé na sala. Joga a preguiça pra fora e tudo que vive, louve ao Senhor. Vamos adorar a Deus com o nosso corpo. Antes disso, você sabe que tem umas crianças que elas, assim, meio que querem enganar a gente. Umas crianças de 30, de 60 anos. Ah, é? É. Que elas querem fazer a ginástica. Mas elas de Deus, fazem isso? Elas só querem fazer a metade do corpo. Sentadinha no sofá, né? É. Ou na cama. Eu pedi pra todas as crianças de 0 a 100 anos ficar de pé. De 0 a 100 anos. E tem que ficar de pé pra ser gostoso. Isso. Senão fica mais ou menos, né, tia Simone? E aí, essa ginástica, ela fala do amor de Deus. Que ele é tão grande. E o amor de Deus é tão profundo. E ele nos envolve pela direita. O amor de Deus nos envolve pela esquerda. E o amor de Deus é tão grande. Para ficar boa essa ginástica, para ela ficar completa, tem que ter um louvor, né? Então vamos lá. É isso aí. Então, todo mundo de pé aí na sala, na cozinha, no quarto, na sacada, onde você estiver aí, vamos louvar ao Senhor Jesus, o louvor grande e largo, para você ficar ó, com muita disposição e convidar Jesus para passar este dia especial com você, porque você vai ver que com Jesus a vida é muito boa, com Jesus a vida é maravilhosa, com Jesus a vida é doce, né? Todo mundo aí batendo palma, bem bonito, bem alegre, para os seus vizinhos saber que aí mora uma criança que serve ao Rei da Glória. Grande, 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 um amor tão largo, largo, largo. Lá embaixo. Um amor profundo, fundo, fundo. É o amor do nosso Deus. De novo. Um amor tão grande, grande, grande. E agora um largo. Largo, largo.
profundo. Um amor profundo. É o amor. É o amor do nosso. E ele. Ele me abraça. Deixa ele te abraçar nesta manhã. E te proteger com o seu grande amor. Jamais. Muito bom louvar ao Senhor Jesus nessa música. É muito bom. Muito bom. Amém. E agora, para nossa manhã ficar melhor ainda, Samuca, vamos convidar agora as crianças para fazer uma oração? Vamos. Samuca, conta para as crianças. Tem criança que sabe, eu acho que a maioria, mas tem criança que ainda não sabe o que é orar. Nossa. Isso mesmo, Samuca. Então, fala para elas o que é orar, as crianças que ainda não sabem. Crianças, orar é falar com o nosso Papai do Céu. E tia Simone, você sabia que tem muitas crianças que querem várias coisas, tipo brinquedos, querem até cura para a família delas, para o papai, para a mamãe. Querem um monte de coisa, elas não sabem para quem pedir. Olha só. Porque o papai não tem dinheiro, a mamãe às vezes também não tem. Ninguém pode ajudar, mas o Papai do Céu, ele pode. A gente pode pedir para ele orando. Olha só, então, Samuca, de repente, se tem alguma criança hoje que tem um pedido especial, eles podem colocar aí nos comentários, né? Às vezes a gente pensa assim, ah, mas eu vou pedir isso para o Papai do Céu? Mas o que, que a Bíblia diz? Tudo quanto pedires na oração, crendo, recebereis. Tudo! Então quer dizer que é qualquer coisa que tiver de acordo com a vontade de Deus, porque Ele sabe o que é melhor para mim, para você, para tia Bruna, para cada criança, Ele vai nos dar. E às vezes Ele também fala para a gente esperar. Às vezes Ele não vai dar já. Ou também Ele vai falar não, às vezes, porque Ele sabe que aquilo não vai ser bom para a gente. Sim. Então Ele não vai nos dar. Mas então, Samuca, vamos convidar agora as crianças para a gente falar com o Senhor Jesus? Vamos. Você convida eles então, Samuca? Então, crianças, levantem aí no sofá, juntem suas mãozinhas e vamos orar ao Papai do Céu, amém? Amém. Vamos orar, tia? Vamos sim. Eu oro e vocês repetem? Isso. Papai do Céu. Papai do Céu. Muito obrigado. Muito obrigado. Por mais um dia. Por mais um dia. Aqui na AD Perus Kids. Aqui na AD Perus Kids. Papai do Céu. Papai do Céu. Abençoa o meu papai. Abençoa o meu papai. Abençoa minha mamãe. Abençoa minha mamãe. Abençoa o meu dia aqui. Abençoa o meu dia aqui. Que o Senhor venha nos guardar. Que o Senhor venha nos guardar. De todo mal. De todo mal. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. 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 E agora... Agora nós vamos agora chamar um intervalo bem rapidinho. Bem rapidinho. Porque tem criança, eu sei que tem muitas que já pegou a Bíblia. A minha já tá aqui, Samuca. Já peguei minha Bíblia, já peguei minhas canetas, tudo pra mim anotar. E as crianças que ainda não deu tempo de pegar, porque acordou atrasada, veio correndo assistir a AD Perus Kids, corre lá, pega a sua Bíblia. Agora que já tem um combustível pra fazer as coisas rapidão, isso né, mesmo, isso aí, Samuca, bem lembrado, viu? Então, ó, vai lá, corre, pega a sua Bíblia, pega a sua caneta. E não esquece de convidar os amiguinhos, né? É verdade. Convida os seus amiguinhos. Com eles. Compartilha, manda lá no link dos grupos pras crianças poder ouvir, porque hoje tem uma palavra especial vinda direto do coração de Deus pra você, criança, que é tão especial.
especial para Deus. Então, ó, a gente vai lá chamar um intervalo rapidinho. Rapidinho, e daqui a pouquinho a gente tá de volta. Vai lá rapidinho, mas cuidado. Vai correndo, mas cuidado para não se machucar. Daqui a pouquinho nós estamos juntos de volta novamente nessa Muca e tia Bruna. E também daqui a pouquinho nós vamos mandar muitos beijos e abraços e a paz do Senhor para todos vocês aí do Brasil. Em nosso lugar, para nos mostrar que o Criador, o único Deus. Ibirus, desde 1947, abençoando o Brasil. Jesus é especialista em capacitar, treinar, fazer crescer em graça e conhecimento. Para ampliar a possibilidade de preparo dos vocacionados, a ETADEMP oferece cursos básico e médio de teologia online. Os alunos estudam por módulo, contam com conteúdo complementar, fórum e tudo disponível 24 horas. Assim, você decide o melhor momento e local para se apresentar como obreiro aprovado que não tem de que se envergonhar e maneja bem a palavra da verdade. A Escola Teológica da ETADEMP também oferece curso presencial. Saiba mais no site etademp.com.br. ETADEMP, desde 1947, abençoando o Brasil. Olá, a paz do Senhor. Sou o pastor Renato Maximiano. Olá, a paz do Senhor. Sou o diácono Lucas Gabriel. Queremos convidar a todos vocês para participar da programação Minha Igreja, que saudade! Todas as sextas-feiras, das 15h30 às 17h. Esperamos por vocês. Participem! Siga o perfil da ADPerus no Instagram para acompanhar em tempo real o agir do Espírito Santo em nosso meio. Quando publicar o que Deus tem feito na sua vida e da sua família, lembre-se de marcar @ADPerusOficial para que mais pessoas sejam edificadas pelo mover espiritual na sua vida. Use suas redes sociais para anunciar o Evangelho. Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Amém! Agora, tia Bruna, a gente vai fazer o nosso momento dos aniversariantes. Eu quero convidar aqui o Samuca para a gente fazer o momento dos aniversariantes. Vem cá, Samuca, nos ajudar. Samuca tem nos ajudado muito aqui. Samuca era um menino que, ó, e ainda é, que assiste a ADPerus Kids. A gente tem aqui, tia Bruna, um soldado tão valente aqui, sim, que acompanha a tia Irene, a mãe da Yasmin, a família deles, que sempre acompanha. Eu sei que tem muito mais pessoas, mas hoje eu quero aqui enfatizar a irmã Irene, porque às vezes eu tô no trabalho e eu não consigo compartilhar. E ela nunca esquece de mandar nos nossos grupos da regional o programa ADPerus Kids. Ela sempre divulga nas redes sociais. Eu quero deixar aqui a minha gratidão à irmã Irene. Quero dizer que você tem sido muito especial. E o Samuca também tem sido esse menino, né? Que tem feito a diferença no reino de Deus. Amém. E ele tem nos ajudado também. Antes ele era só um assistia, né? É. E aí o Senhor preparou uma oportunidade para ele estar aqui, mostrando para você, criança, que uma criança pode sim ser usada nas mãos do Senhor, sim, como o Samuca tem sido uma joia, uma ferramenta nas mãos do Senhor, tem levado a palavra, tem feito orgulho, né? Exatamente. Amém. E os meninos, isso é um exemplo para os meninos, porque às vezes, né, Samuca, às vezes o menino pode pensar assim, ah, não, mas isso daí é coisa de mulher. Que negócio de criança, só de mulher. Coisa de criança, não, coisa de mulher, e não é. Porque no reino de Deus, Deus quer usar todos. Quer usar os meninos, quer usar as meninas, quer usar todos. Quer usar adulto, né? Todas as idades. E o Samuca tá aqui para provar isso. E aí, agora, nós vamos fazer o nosso momento dos aniversariantes. A gente vai acompanhar, eles vão colocar ali pelo YouTube, a gente vai acompanhar aqui pelo Facebook. Sim. Né? Deixa eu ver aqui. Ver se eu consigo aqui, né? Que meu celular aqui tá... Agora eu lembrei o nome, é download, né? Que vai dando download, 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 nunca dá. O meu tá assim hoje na internet, né? Então,
Vamos lá, a gente vai, ó, mandar ali, ó, paz do Senhor, tia galerinha, Cida. Tia Cidinha. Deus abençoe, tia Cidinha do Vera Tereza. Paz Senhor, tia Cida. Deus paz abençoe, Senhor, ó, tia Cida. Beijão pra você e pras crianças aí do Vera Tereza. Vamos ver? Ó, a tia Márcia, Márcia. Chega, tia Abreuva. Paz Senhor, tia Márcia, lá, ó, tá bom, tia com alegria. Deus abençoe, tia Márcia, um beijo aí pro nosso bombom. Preciosas crianças daí. A tia Karine, um beijo, tia Karine. Beijo, um beijo. Deus abençoe, Estela, tia Karine. Essa família abençoada. Muito, Estela. A Estela também, hein? É, nos acompanha um todos exemplo. Os dias. Um exemplo, Estelinha também. Tia Amanda. Vai estar aqui também com a gente essa semana, tia Amanda e companhia. É. Beijão, tia Amanda, mãe do Samuca. É. Né? Deus abençoe, tia Amanda. Lenival de Oliveira, seu pai. Deus abençoe, irmão Lenival. Paz do Senhor, Deus abençoe grandemente. Deus abençoe. Ó, Yasmin Navarro. Beijão pra Yasmin. A tia Daiane. Um beijo. Um beijo, Dai. Paz do Senhor. Deus abençoe. Um beijo pras crianças da Sete, Franco da Rocha. Pastor Joel Barbosa, missionária Silvela, Yasmin. Ó, parabéns para o meu... Priminho. Vê lá pra mim, Samuca. O primo dela, o Heitor, tá fazendo. Ele fez aniversário ontem. Ah, então manda parabéns pra ele, Samuca. Márcia, parabéns, Heitor. Pro tio Marcelo, a prima Natasha, que vai fazer aniversário esse mês. Ah, parabéns. Um beijo. Ô, tia Simone, eu mereço um beijo também. Então vai lá. Porque eu vou fazer aniversário sexta-feira. Olha, tia Bruna. Então parabéns, tia Bruna, todos. Um beijo pra mim. Um beijo pra tia Bruna. Tia Vívia. Eu fiz aniversário dia 26. Não acredito, Samuca. Um beijo pro Samuca também. Samuca, ó. Um beijo do ADP dos Kids pra você, viu? Amém, mas vai comemorar, hein? É. Um beijo pra tia Vívia. Tia Vívia, Deus abençoe. Um beijo, tia Vívia. Beijão pra você, pra toda a sua família, as crianças aí de Cabreúva. Ai, que saudade, tia Simone. Saudade. Nossa. Né? Deus abençoe. Então, um beijo, feliz aniversário para todos os aniversariantes deste dia, que o Senhor Jesus te cubra de bênção, de vitória. Ó, a Val Vieira, de Alagoas. Não. Val, Deus abençoe. Senhor, um grande beijo pra você. Um beijo. Amém. Olha, eu não consegui acompanhar aqui pelo Facebook, o pessoal que tá acompanhando pelo Facebook, porque o meu não consegui abrir aqui o meu aplicativo, tá bom? Mas o pessoal que tá nos acompanhando pelo Facebook, paz do Senhor Jesus pra todos vocês. Parabéns pra você que mandou aí pelo Facebook. Um beijo todo especial da ADP Os Kids, tá? Volta esse de novo, esse M que tava. O Magno, pra Alagoas. Ah, então manda um... Pedi pra eles colocar novamente pra gente mandar um beijo. Ah lá, manda lá, Samuca. Ah, Itapevi. Itapevi. Isso, um beijo. Um beijo para as crianças de Itapevi. Isso mesmo, Deus abençoe todos vocês. Todos e agora, vocês. Agora nós vamos para um momento especial nosso, se sobrar uns minutinhos, né? Aí a gente pode fazer novamente uma interação com vocês. Mas no finalzinho a gente vai subindo os comentários. E aí quem sabe o seu comentário ele pode aparecer aí, tá bom? Então agora nós vamos entrar para um momento muito especial, que é o nosso momento também do nosso devocional. Que é a hora, né, do nosso alimento espiritual. É o momento que a gente vai meditar, vai ouvir, vai aprender aqui os ensinos do Senhor Jesus anotar, através, né, da Bíblia. Tia? Isso mesmo, Samuca. Anotar, né, para você ficar meditando, porque a gente precisa ouvir e ficar meditando para que a palavra possa surtir efeito nas nossas vidas, não é verdade? Então agora eu quero aqui convidar a tia Bruna. Tia Bruna vai estar agora convidando você. Isso mesmo, para fazer esse devocional todo especial. Ai, é tão gostoso quando a gente tira um tempo. Por mais que às vezes seja difícil e desafiador, mas quando você consegue, criança, tirar aquele tempo para você ficar na presença de Jesus, assim como Maria escolheu, é tão gostoso, lembra? Né, tia? Então agora, tia Bruna, é com você. Então tá bom. Vamos trocar de lugar, Samuel. Não. A paz do Senhor, crianças. Tudo bem com vocês? Eu quero compartilhar com vocês hoje uma palavra que Deus tem colocado ao meu coração. Porque eu tenho certeza que todas as pessoas que vêm aqui trazer uma palavra da parte de Deus. Antes delas virem trazer o que Deus tem para vocês, criança, Deus começa a tratar no nosso coração primeiro. E Deus tem tratado uma palavra muito especial no meu coração já faz um tempo. E ela fala sobre o grande amor de Jesus pelo mundo. Você acha que Deus te ama? Você acha que Deus te ama, Simone? Você acha, Samu? Eu acho. Mas vocês acreditam que tem crianças que acham que ninguém ama elas? Sério, nossa, tia? Sim. Nossa. E aqui, hoje, eu quero dizer pra você que não importa se o seu coração está triste, magoado, ferido, desanimado, preocupado, ansioso. Não importa o que você está passando, qual é a circunstância, o amor de Jesus por você não muda.
Porque a Bíblia diz que Ele amou o mundo de tal maneira que Ele enviou o Seu único Filho para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. E eu mesma falava com Jesus, tia Simone, será que Jesus me ama no meu dia mau? Aquele dia que eu estou triste, que eu não quero falar com ninguém, que eu estou preocupada e ansiosa com tantas coisas. Será que Jesus me ama neste dia? E o amor de Jesus começou a invadir o meu coração. E Deus começou a falar comigo através de uma palavra muito especial. Um dia, Jesus estava pregando. Ele estava participando de muitas coisas no ministério dele. Mas neste dia, estava havendo batismo. E eu gostaria de ler com as crianças no livro de João, capítulo 4 e versículo número 3. Número 4. Era-lhe necessário passar por Samaria. Assim chegou Jesus a uma cidade chamada Samaria, chamada Sicar, perto das terras de Jacó, que dera seu filho José. Somente até aqui. Esta palavra, tia Simone, vai falar que Jesus estava lá na Judeia e ele ia para Galileia. Então, ele estava aqui na Judeia e ele ia para Galileia. Então, você é a Judeia e você é a Galileia. E aí, no meio da Judeia e da Galileia, tinha uma cidade chamada Samaria. Mas os judeus não queriam passar por Samaria para chegar lá. Então, eles faziam a volta. A viagem demorava muito mais, porque eles não queriam se encontrar com Samaria. Então, eles passavam por lá, mas eles não passavam por Samaria. E a Bíblia vai falar assim que Jesus viu que era necessário passar em Samaria. Então, Jesus ali, tia Simone, tomou uma atitude que talvez as pessoas fossem se perguntando, para quê? Por quê? Qual o motivo? Mas Jesus conhece a minha e a sua necessidade. Amém. Você que está em casa, criança, e você pensa assim, ninguém me entende, ninguém me compreende. Jesus hoje está te entendendo, Jesus hoje está te compreendendo. E Jesus está passando por você hoje para te dizer, eu te amo. E quando ele passou ali pela cidade de Samaria, a Bíblia fala que Jesus mandou os discípulos ir comprar comida. E os discípulos foram comprar comida, porque eles eram obedientes. E Jesus se assentou ali, tia Simone, à beira de um poço. E quando Jesus estava ali à beira daquele poço, era no horário da meio-dia. Nossa, amor. Só que naquele horário, não ia ninguém buscar água, porque o horário certo era de manhãzinha, quando ainda não tinha sol, porque as mulheres precisavam pegar água para fazer os seus afazeres de domésticos. Então elas iam de manhãzinha, pegavam água e levavam para os seus serviços domésticos. Mas aquela mulher, tia Simone, ela estava com o coração triste. Então ela ia num horário em que ela não ia encontrar ninguém. Ela ia num horário em que ela não ia se encontrar com ninguém pelo caminho. Porque o que ela sentia no coração dela, ela talvez pensou que ninguém ia compreender. E naquele mesmo dia, ela nunca imaginou que no horário que ela ia buscar água, ela ia se encontrar com o homem mais importante da vida dela. Glória a Deus. E ela se encontrou com Jesus. E quando aquela mulher chegou naquela beira do poço, Jesus olhou para ela, e ela chegou pertinho do poço e começou a tirar água. E aí ela puxou a água. Mas, tia Simone, a água que aquela mulher estava tirando todo dia daquele poço era uma água que ela voltava a ter sede. Talvez você está bebendo de uma água que te traz um contentamento, te traz um prazer, só imediato. E depois você se sente triste de novo. Você sente sede de novo. Talvez você se envolve com amigos que não agrada a Deus, que te traz um prazer momentâneo. Talvez você conta uma mentira que te traz um prazer no momento, mas é momentâneo. Depois você volta a ter sede. Talvez você tenha inveja de alguém ou de alguma coisa. E você vai tirando essa água desse poço que todo dia você precisa tirar de novo. E Jesus viu aquela mulher tirando aquela água do poço. E Jesus olha para ela e fala para ela assim, ó, dá-me de beber. E aí ela olha para Jesus. Eu imagino que ela faz um silêncio.
Eu imagino que ela pensa para responder. E aí ela fala assim: como sendo tu judeu, pede água para mim, que sou mulher samaritana. E aí a Bíblia fala: porque os judeus e os samaritanos não se falavam. E aí Jesus olhou para ela com um olhar de compaixão. Jesus olhou para ela e falou assim: mulher, se você soubesse quem te pede água, você me pediria água e eu te daria uma água que você nunca mais teria sede, que você iria tomar esta água e você ia sentir algo tão especial dentro de você que ia jorrar água para a vida eterna. Aí aquela mulher olhou e falou assim: vida eterna? Como assim? Eu desvio o meu caminho para não encontrar ninguém. O meu coração é entristecido. Sabe, tia Simone, aquele dia que nós estamos cansadas, desanimadas, tristes e que a gente quer ficar quietinha? Eu acho que aquela mulher estava naquele dia. E aí Jesus agora está puxando uma conversa com ela, dizendo para ela que pode dar uma água que vai acabar com a sede dela e nunca mais ela vai ter sede. E eu acho que ela está confusa agora. E aí ela pensou e falou assim: Senhor, esse poço aqui foi dado para nós pelo nosso pai Jacó. O Senhor está se considerando maior que ele? E Jesus mostrou para ela que a água que ele estava falando era outra água. Era uma água que ia purificar o pecado. Era uma água que ia trazer transformação de vida. Era uma água em que ela não iria mais se sentir triste, sem esperança. E aí Jesus continua o diálogo com ela e fala assim: olha, vai lá e chama o teu marido. Aí ela olhou para Jesus e falou assim: Senhor, eu não tenho marido. E aí o Senhor olhou para ela, e eu imagino o olhar de Jesus, tia Simone, sabe por quê? Porque toda vez que eu vejo as coisas tão difíceis igual está agora, no momento de pandemia, no momento que nós estamos tendo que fazer um isolamento, nos privar de algumas coisas, eu fico imaginando como seria Jesus neste tempo? O que Jesus iria fazer neste momento? Qual seria a atitude de Jesus? E aí eu vejo a minha circunstância, eu olho para mim e falo: Jesus, eu não sei porque o Senhor me amou, mas eu te louvo por este amor. Eu te agradeço por este amor. Porque ainda que no mundo esteja tudo difícil, ainda que tudo pareça muito impossível, o seu amor me alcançou. O Senhor me encontrou um dia neste poço, Jesus. E o Senhor me ofereceu uma água que ninguém mais poderia oferecer. Aquilo que eu praticava, aquela água que eu tirava todo dia e voltava a ter sede, o Senhor me fez conhecer outra água. Aleluia. Então agora, Jesus, ainda com essa pandemia, eu não posso me esquecer do teu amor. Porque este amor me supre todas as necessidades. Ainda o nosso coração esteja entristecido, fraquejando e cansado, eu falo assim: Senhor, eu te contemplo pela tua criação. Eu nunca te vi, Senhor, mas eu te sinto. Eu te contemplo no fundo do mar, com a criação do mar. Eu te contemplo nas ondas que têm limite. Eu contemplo, Senhor, no sol que brilha sobre a minha vida. Eu te contemplo no céu, no cântaro do passo, na água que cai na cachoeira. Senhor, eu te contemplo pela tua criação. Aleluia! E hoje de manhã eu falava: Senhor, como o Senhor nos ama, o Senhor nos deu tanta riqueza. Nós olhamos para o céu e muitas vezes nós nem somos gratos, mas tem países que o céu é assim sentado o tempo todo. E esse céu azul está à nossa disposição todos os dias. Eu te contemplo na tua chuva, que cai sobre as plantas para crescer. E o amor de Jesus, ele te alcança neste dia de hoje. Talvez alguém não queria passar na tua Samaria, na sua dificuldade, na sua dor. Mas Jesus não mediu esforços para passar por você e mudar a sua história, criança. Às vezes, tia Simone, nós vemos crianças tristes, deprimidas, que se cortam para sentir um saciamento na dor. Mas eu quero te dizer hoje que nada que você fizer vai mudar a sua história se você não encontrar Jesus para te dar uma água viva. Toda essa dor que tem no seu coração, essa tristeza, esse pecado, você só vai encontrar
em Jesus. E aí nós vamos ver que o diálogo dela com Jesus continua. E Jesus fala para ela assim: disseste bem, porque você teve 5 maridos. E o que tem não é teu. Isso você disse com verdade. E aquela mulher olhou para Jesus e falou assim: eu vejo que tu és profeta, porque o Senhor conhece a minha dor, porque o Senhor conhece a minha limitação, porque aquilo que ninguém viu, aquilo que ninguém sabe o que eu estou passando, a minha mamãe não sabe, o meu papai não sabe, está doendo só em mim. Jesus está vendo. Aleluia. Jesus está te enxergando, sim. Jesus quer se encontrar com você, sim. E talvez é por esta programação hoje que Jesus está passando na sua Samaria e dizendo para você: você tem um valor especial para mim. Glória a Deus. Eu estou te vendo. Eu estou te contemplando. E eu quero te dar uma água que você nunca mais vai ter sede. Aleluia. E aí aquela mulher percebe o quanto Jesus é poderoso. E aí ela fala: Jesus, nós adoramos neste monte. E os judeus adoram um templo. Qual é o certo? É aqui ou é lá? Aí Jesus falou assim para ela: não é nem aqui e nem lá. Vai chegar a hora, e a hora já chegou, e a hora é agora, em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade. E aqui, tia Simone, eu aprendo que Jesus faz questão de se encontrar conosco. Uhum. Depois que Ele se encontra conosco, Ele quer que nós desprezamos aquela água que nós sentimos prazer momentâneo, uhum, e tomemos da água que Ele tem para nos dar, que é a da vida eterna. Mas depois que a gente toma essa água, a nossa atitude agora vai ser adorar a Ele. Uhum. Entregar nosso louvor, a nossa adoração com o nosso corpo, com a nossa alma e todo o nosso entendimento. Nós vamos glorificar a Ele por tudo. E aqui Ele fala: a hora já chegou. E os verdadeiros adoradores, não é aqueles que adoram para o papai e a mamãe ver, não é aqueles que adoram quando o culto está acontecendo e o pastor manda: levanta a mão e adore a Deus. Não, mas os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade. Talvez você vai estar no seu quarto orando e o papai do céu vai sentir a sua adoração. Às vezes você vai estar na sala da sua casa cantando louvor para Jesus e a presença do Espírito Santo vai encher o seu coração, porque você está adorando a Ele. Aleluia. Porque você está glorificando a Ele. E Ele tem isso para as crianças que querem beber da água da vida eterna. E após tia Simone, Ele nos ensina a adorar. Porque Jesus nos ensinou a adorar agora. Ele fala assim: e o Pai os procura. Pai procura quem? Aqueles que adoram o Espírito em verdade. Sabe, crianças, hoje você pode entregar para o Senhor o seu melhor. Aí você pode falar assim: tia, mas eu não canto muito bem. Eu também não. Mas quando eu tenho vontade, eu louvo a Deus. E eu sei que o meu louvor está subindo porque tem sinceridade. Ah, tia, mas eu não sei fazer o gesto muito bem. Faça com o seu melhor. E se você estiver fazendo com intenção de dar o melhor para Deus, o Senhor vai receber. Aleluia. Ai, o Samuca falou hoje que tem criança que talvez não sabe orar. Será? Mas se você falar para o Papai do Céu aquilo que está dentro do seu coração, isso é uma oração. Sabe aquela dorzinha que você não quer se encontrar com ninguém pelo caminho? Porque talvez você foi ferida, talvez você foi violada, talvez entraram numa intimidade sua que não era para ter entrado e você está se sentindo tão ferida neste momento. O Espírito Santo de Deus quer te curar hoje, para você entregar uma verdadeira adoração. Aleluia. Nós não sabemos aonde essa programação chega, mas eu tenho por certo que nem todos os lares são cristãos. Então o Senhor quer entrar na sua casa hoje, para você reconhecer que Jesus, Ele te ama e Ele quer entrar no seu lar. Ele quer te dar uma água viva para você morar no céu. Aleluia. E Ele também quer receber o melhor da sua casa. Jesus quer que o papai, a mamãe, o irmão, todo mundo vá para a igreja entregar o melhor para Jesus. O Papai do Céu quer união nos lares. O Papai quer união nas casas. Que os papais e as mamães sejam unidas no propósito de criar os filhos para o Senhor. Porque nós vemos muito, tia Simone, hoje as crianças sendo apresentadas na igreja. Mas nós não vemos uma continuidade sempre.
Às vezes o papai acha que só porque apresentou a igreja, meu filho já está consagrado. Mas a Bíblia fala assim, ensina o teu filho o caminho que tenha que andar. E quando ele crescer, ele não vai se desviar dele. É verdade. Aleluia, o seu filho tem uma flecha nas mãos do Senhor, assim como Samuca, Deus pode usar o seu filho, a sua filha, a sua vida que está em casa hoje. Jesus pode mudar a história do seu lar, porque vocês são escolhidos de Deus, vocês são filhos de Deus, porque a Bíblia diz que Deus amou o mundo todo, e todos estão dentro desse plano, não é só os bonitinhos, os magrinhos, são todos. Ah, Bruna, tia Bruna, mas o meu pecado é muito triste, eu não me orgulho dele. Tudo bem, então melhor ainda, larga tudo e vem seguir Jesus. Porque a Bíblia fala que essa mulher largou o cântaro. Aquilo, tia Simone, que ela foi fazer na beira do poço já não fazia mais sentido. Ela foi buscar água, mas ela não queria mais água. Ela largou tudo na beira do poço. Ela largou tudo porque ela tinha encontrado aquele que poderia mudar a história dela. E aí ela foi fazer algo assim, Samuel, que nós sempre falamos. E olha para ver, tia Simone, Deus tem um plano completo, uma obra completa, que primeiro a gente passa por um processo, para depois ir falar do amor de Deus para as outras pessoas. Porque a gente só pode falar, tia Samuca, aquilo que a gente vive. Sim. Eu só posso falar de Jesus depois que eu encontrei ele no poço. Depois que eu larguei os meus prazeres, depois que eu bebi da água da vida eterna, depois que eu adorei em espírito e em verdade, agora eu largo meu cântaro e vou falar, olha, eu encontrei, aleluia, o meu aleluia. Amado, aleluia. Ele não queria aleluia. Algo de mim que pudesse me violar, mas ele quis algo de mim que pudesse glorificá-lo para aleluia. A vida eterna, aleluia. Ele me deu uma água que tem vida com abundância, ele mudou a minha história, ele é profeta, ele sabia o que eu estava passando e ele não me julgou por aquilo, ele me ofereceu a oportunidade de mudar a minha glória história. A Deus, glória a Deus. E aí, as pessoas daquela cidade foram ver quem era o mestre. Aí, Samuca, eles saíram correndo e foram se encontrar com Jesus, glória tia Simone. Glória a Deus. Nós vamos ver que essa salvação é para todos. Amém. Não tem os escolhidinhos, não tem os preferidos. Não tem, Samuca. Deus não faz acepção de não pessoas. Faz acepção de pessoas. Se você quiser hoje, Jesus pode mudar a sua glória história, a Deus. Glória a Deus. Mas ele quer que você decida, escolha, largar tudo para seguir ele, que você largue o seu cântaro na beira do caminho e corra para contar para todo mundo, eu encontrei Jesus, eu encontrei o meu mestre, eu encontrei aquele que me ama, aleluia. E aí as pessoas foram lá encontrar com Jesus e a Bíblia fala que eles passaram mais alguns dias com Jesus. E aí ele tem o último versículo dessa história, fala assim, ó, agora cremos, não somente por causa do que você disse, mas nós vimos e ouvimos e sabemos, ele é o Salvador glória do mundo, aleluia, ele morreu Deus. Pelos glória seus pecados, ele não tinha pecado, ele morreu pelo meu pecado, mas ele nos encontrou e nos deu uma oportunidade de vida, ele ressuscitou ao terceiro dia e ele está vivo no céu, e ele falou assim quando ele subiu ao céu, tia Simone, eu não vos deixarei só, eu vos enviarei um consolador para que esteja dentro de você no dia mau, para que esteja dentro de você no dia difícil, para que esteja dentro de você no dia que você se desanimar, no dia que você se sentir cansado, o Espírito Santo aleluia. Está dentro de você e ele nos dá uma oportunidade aleluia de ser assim como uma plantinha e ter uma vida nova, tia Simone. Deus. E sabe que é lindo numa árvore? Eu gosto muito de árvore, Samuca. Você também. Gosta também? Você gosta, gosto. Tia Simone? Às vezes tá um calor e a gente assenta assim embaixo de uma árvore e a gente usufrui daquela árvore. Aquela sombrinha refrescante. Às vezes, Samuca, imagina se for um pé de manga. Não. A gente vai arrancar uma manguinha, vai ficar embaixo dessa árvore. E assim como um pé de manga, uma árvore, Jesus quer que eu e você seja como uma árvore. Para que outras pessoas venham cansados pelo caminho do sol e se sentem embaixo da sua árvore e sinta o refrigério de Deus. Que nós venhamos dar frutos, para que quando as pessoas cheguem com fome, nós possamos oferecer um alimento. Aleluia. Aleluia. O Espírito Santo quer nos proporcionar isso.
Tudo isso está à disposição daqueles que querem seguir a Jesus. E você, criança que está em casa hoje, você também pode receber Jesus na sua vida. Talvez você já é cristão, talvez você já vai na igreja, mas talvez você nunca encontrou Jesus pelo caminho. E hoje eu falava com Jesus na minha oração: Jesus, eu nunca te vi, mas eu te sinto. Eu te sinto no meu dia difícil, mas eu te sinto no meu dia de alegria. Glória a Deus. Eu te sinto em todos os momentos. E você também, criança, pode sentir Jesus. Você pode sentir Deus na sua vida através do Espírito Santo. E você pode ser uma árvore para dar fruto e dar sombra para aqueles que precisam. Quando alguém chegar perto de você, vai falar: você tem algo diferente. Você vai falar: aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente descansará. Aleluia. Aleluia. Porque o Senhor vai fazer a sua vida ser bênção para outras pessoas. Glória a Deus. Mas sabe, tia Simone, que eu aprendo com a árvore também? Quando você vai arrancar manga, você já arrancou manga do pé? Uhum. Como que você arranca? Você vai lá com carinho, fala: vem cá, manguinha, não, comigo. Como que arrancou a manga do pé, Samuca? Rapi. Às vezes pega uma vara, né? É. Puf. Às vezes a árvore, ela vai ser machucada. Ela vai ser ferida. Sim. Mas não é o fim dela. Porque ela foi chamada para isso. Amém. Para dar bons frutos. Às vezes os frutos, eles vão ser machucados. Às vezes eles vão passar por um processo de amadurecimento demais. Vai cair, mas virão novos frutos. E Jesus tem uma nova vida para você hoje. Amém? Amém? Amém, tia Simone. Foi essa palavra que Deus colocou ao meu coração. Amém. Eu espero que alcance os lares de crianças, mas não só as crianças, os pais. Convido as crianças, tia Bruna, que quer entregar a vida para Jesus. Pergunta. Se você que está aqui esta tarde, esta manhã, e sentiu Deus falar ao seu coração, porque talvez nós somos tão incompreendíveis. Às vezes as pessoas vão olhar para nós e vão falar: ah, barulhenta, ou a quietinha demais. E vão começar a questionar, apontar as nossas características. E aí Jesus olha para você e fala assim: mesmo você sendo assim, do jeitinho que você é, eu te amo. Aleluia. Eu te escolhi e eu tenho uma obra na sua vida. Amém. E você que sente Deus nesta manhã, fecha os seus olhinhos aonde você está. Fecha os seus olhinhos e entregue a sua vida para Jesus, repetindo essa oração comigo. Senhor meu Deus, eu te agradeço pelo seu amor. Eu te agradeço porque o Senhor olha o meu coração. E o Senhor enxerga aquilo que ninguém vê. Senhor, às vezes eu me sinto cansada, mas eu te peço neste dia, limpa a minha vida com o teu sangue. Me perdoa dos meus pecados. Me ajuda, me ensina a te adorar em espírito e em verdade. Senhor meu Deus, escreve o meu nome no livro da vida, para que eu venha morar no céu contigo. Senhor, obrigado, porque o Senhor me chamou, mesmo quando eu não acreditava em mim. E eu te peço, escreva o meu nome no livro da vida. Aleluia. Perdoa os meus pecados. E ainda mais, Jesus, assim como o Senhor me encontrou neste dia, salva toda a minha família. Glória a Deus. Em nome de Jesus. Amém. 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 Que palavra maravilhosa, né, Samuca? Maravilhosa. Muito bem. Então, você aí que recebeu o Senhor Jesus no seu coração, coloque aí nos comentários, nós vamos estar, vamos colocar o seu nome na oração, vamos continuar orando por você, para que o Senhor te dê esse crescimento, né, como é uma árvore, para você crescer e dar bons frutos para a glória do nome de Jesus. Amém. Nós queremos aqui agradecer, quero agradecer a tia Bruna, a tia Samuca, amém, por mais uma manhã ter compartilhado aqui conosco, nos ajudado. Foi uma surpresa para mim, muito boa ter o Samuca aqui hoje, né? Menino lindo. Verdade, uma bênção. Deus abençoe. Queremos agradecer vocês também, que mais uma vez nos permitiu entrar aí dentro da sua casa, através dessa programação. Deus abençoe grandemente e fique com essa palavra no seu coração. Medite nela e viva ela para a glória do nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. Vocês querem se despedir das crianças? Querem agradecer? Um beijo.
para todo mundo que assistiu a programação, para quem ainda vai assistir, isso. Que Deus possa entrar nos lares com vida, com transformação. É mesmo. Nós sabemos que o Espírito Santo direciona esse programa e tem alcançado muito mais do que os nossos olhos podem ver. É porque o Espírito Santo entra nos corações e faz a semente germinar. Glória a Deus. E nós agradecemos por essa oportunidade, eu agradeço muito, já estava com saudade, é, né? Faz tempo que eu não conseguia vir, mas o Senhor preparou o dia de hoje. Amém? E agradeço ao Samuca, tia Simone, toda a mídia da Deperus Kids. Eu quero mandar só um beijo especial. Manda, manda. Ah, o Samuca também. Porque os meus pequenos vão assistir à noite, porque agora eles não podem assistir. Mas a mamãe quer mandar um beijo especial para o Gabriel, para a Lívia, para o Davi. A mamãe ama muito vocês, tá bom? Deus abençoe. Eu também quero mandar um beijo para o Gabriel, para a Lívia, para o Davi e para todas as crianças que estão nos acompanhando. Deus abençoe todos vocês. Um beijo para todos. Um beijo todo especial da testemunha de Perus Kids. Amém. Amém? Então, Deus abençoe vocês. Se Jesus não voltar, amanhã tem mais. É. Vamos lá fechar esse programa louvando ao Senhor Jesus? Vamos lá, cantando! A cada momento, andando na presença de Jesus. A cada momento, andando na presença de Jesus. Ao sentar, ao levantar, ao dormir, ao despertar. E andando pelo caminho, e andando pelo caminho. Ah, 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 aleluia. Ah, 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 glória a Deus. Ah, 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 aleluia. Ah, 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 glória a Deus. Mesmo sem os cultos presenciais em nossas igrejas, precisamos que os irmãos continuem fiéis nos dízimos e ofertas pela rede bancária, depósitos ou transferências, bem como pelos canais digitais no nosso portal. A igreja continuará contando com sua fidelidade para a manutenção dos nossos templos, projetos sociais e missionários. Em seu culto no lar e durante nossas transmissões, torne a oferta parte do culto e creia na providência e cuidado de Deus sobre a sua vida, família e finanças. Você pode contribuir através de depósito e transferência bancária. Banco Bradesco, agência 2216, dígito 0 e conta corrente 515, dígito 0. Igreja Evangélica Assembleia de Deus Ministério de Perus, CNPJ 63098552/1000 contra, dígito 02. Ou acesse nosso portal para contribuição online, adperus.com.br/contribuir. Contamos com a compreensão e fidelidade de todos os salvos. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil.